avaliação que eu tenho da partida foi um jogo onde a gente soube lidar com as dificuldades do jogo, né? Onde a equipe do Santos veio com uma postura agressiva para marcar a gente sob pressão desde o tiro de meta. E nós soubemos sair da marcação deles, equilibrar o jogo, fazer um jogo de igual para igual. E fomos premiados em sair com a vitória do jogo de hoje. Ah, é importante, né, para a gente não tomar gol. São 5 jogos, como você falou, mas não é um trabalho só do goleiro, vem da equipe toda que se doa para marcar. Você viu agora no final a gente marcando atrás da linha da bola, todo mundo se doando, os meninos saindo com câimbra. E isso é um trabalho que, de todos, não só do goleiro. Ah, é muito importante para a gente poder descansar também, que é fundamental. Foi uma sequência muito longa de jogos, foram 5 jogos seguidos, 4 sábado. E ter uma semana para trabalhar, para poder corrigir onde a gente vem errando, com vitória ainda mais, é super importante para a gente. É, essa é uma vitória de um grupo que trabalha, um grupo que tem lutado bastante. Se a gente for nos números, é incontestável, né, que tem algo bom aqui dentro. Claro que nós gostaríamos de jogar mais bonito e também dar show, mas acho que os números mostram que nós estamos competindo, e isso é o mais importante. Vencer uma equipe como o Santos é sempre importante. Principalmente os jogadores que têm um pouquinho mais de idade, né? E nós temos alguns aqui, mas que têm suportado essa intensidade do jogo de uma maneira muito especial. Isso mostra que são profissionais, que são exemplos aqui dentro do São Caetano. Esdey, Bruno Recife, Magrão, o próprio Christian. São atletas que são exemplos, são referência para os mais jovens aqui. E isso deixa a gente feliz por colher os frutos, né, dessa dedicação. E uma semana boa para a gente poder recuperar e melhorar algumas coisas que a gente precisa. Eu acho que o São Caetano, né, vive um momento diferente, né? O clube vive um momento diferente após esse Paulistão, final de Paulistão. Acho que acendeu uma luz importante aqui dentro para nós, que é uma equipe que tem que estar brigando por bons resultados, tem que estar brigando na parte de cima da tabela. Isso é a nossa responsabilidade aqui. Muito mérito desse grupo de atletas que trabalharam muito, que continuam lutando, né? Não é à toa que nós estamos aí há 5 jogos sem tomar gol. Se a gente for em números de gols, é muito favorável para a gente. Nós somos líder do grupo desde o início. Essa invencibilidade não é o mais importante, mas tem um sabor especial. E essa palavra que você disse, solidez, ela para mim resume o bom resultado.